Ó, se você tá cansado de ter patrão e quer ser o patrão seu, do seu próprio negócio, meu amor, você veio no canal certo. Vou te ensinar a fazer o churros delicioso. Só aqui no Churros Que Delícia. Bora lá? E aí, meus tchutchucos e tchutchucas, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja ótimo com vocês. E hoje eu vim fazer esse vídeo e esse vídeo tá muito maravilhoso. Que tá muito maravilhoso, gente. Hoje eu vou ensinar vocês, passo a passo, fazer o melhor churros da região que eu faço aqui. Como deixar o churro super, super crocante por dentro e fritinho por fora, é, meu amor. Você que pediu aí, meu amor, mil beijos pra você. Você pediu esse vídeo, uma seguidora minha, e é claro que eu vim correndo trazer aqui pra vocês. Bora lá começar esse vídeo. Antes, deixa eu me apresentar e também dar as boas-vindas pra você. Sejam todos muito bem-vindos aqui no meu, no seu, no nosso canal. Você que é a primeira vez, meu amor, chega, mas chega com tudo, dando like, já ficando aqui, compartilhando e se inscrevendo, porque você vai gostar. Se eu não te agradar em algum vídeo, eu vou te agradar em outros, porque hoje nós estamos atingindo quase 300 vídeos. Meu Deus, é isso mesmo, 300 vídeos. Para vocês que me seguem, aquele trilhões de beijo. E aqui no canal Negras Lindas, naturalmente, tem muita gente... Tem muita coisa e vai deixar muita gente, vai deixar todo mundo muito feliz. Gente, é que eu tô falando meio enrolado aqui, entendeu? Mas é, às vezes acontece isso, né? Mas bora lá pro vídeo, gente. E é isso aí. Então, pessoal, a gente tem que ter a medida certa pra fazer o churros. Que delícia! É 1 litro de água. Eu fiz uma medida aqui, não sei se vocês conseguem ver, tá? Tá bem aqui, é uma marquinha preta, eu coloco abaixo um pouquinho. Aqui é 0,5 litro e aqui é 1 litro, tá? Hoje eu vou fazer aqui a medida, 1 litro pra nós. Então, você vai colocar 1 litro de água. Aqui já está o meu litro de água, gente. Coloquei um pouquinho mais abaixo, mas dá a medida certa, 1 litro de água, tá bom? Vamos colocar aqui na sua panela. A panela tem que ser grande para você ter um espaço legal que você tá podendo misturar. E vai ter muita dica, tá? Muita dica para você abrir seu negócio, também para você fazer churros para família aí. Agora, num litro de água, a gente vamos colocar 100 gramas de manteiga. Manteiga com sal, gente. A 100 gramas de manteiga tá aqui, gente. Eu tenho uma balança, tem que ter uma balança, porque tem que ser 100 gramas certinho, tá bom? Não pode ser menos, que senão desanda a massa. Agora eu vou pegar a panela. O espaço aqui no meu container é pequeno, né? Então vocês não reparam, não, a baguncinha aqui. Ó, então aqui tá a água, então eu vou colocar 100 gramas de manteiga. Manteiga com sal, tá? Tem que ser com sal. Agora a gente vai colocar uma colher rasa de açúcar. Galerinha do bem, então aqui estamos, né? 1 litro de água, a manteiga. E agora eu vou colocar uma colher rasa, ó, de açúcar. Tá bom? E agora a gente vamos levar ao fogo. Vou mostrar pra vocês, pra quem não me segue, vai ver o fogão que eu tô usando aqui no container. Vou ligar aqui na tomada, é um fogão de elétrica. Liguei bonito, vou mostrar pra vocês. Aqui tá toda a mistura já, né? É claro que ainda falta a mistura do trigo. Mas agora eu vou mudar o celular aqui de lado pra vocês verem o fogão. Ó, galera. Aqui tá meu fogão, deixa eu colocar de lado a câmera pra ficar legal pra vocês verem. Aí, deixa eu tirar essa parte aqui, ó. Ó, o fogão. Comprei no Mercado Livre, eu fiz o vídeo desse fogão. Tá no meu canal, se vocês se interessar, preço, tudo, se é bom, é ótimo. Ó, aí aqui, olha. Gente, isso aqui ele acende, ele é um infravermelho maravilhoso, gente. Maravilhoso, tá até pra fazer feijoada. Aí eu vou e coloco, gente, a minha panela aqui, ó. Vendo? A panela com o açúcar, a manteiga e a água.
E quando ela entrar em fervura, a gente vai pro próximo passo, que é a farinha. Se você tá gostando, meu amor, por que ainda não deu like, tá esquecendo? Não esquece, isso é muito, muito útil para nós. E o YouTube fica sabendo que você está amando o vídeo. Então deixa like para chegar vários outros vídeos aí para você. Ó, gente, quando ele tá nesse modo aqui de fervura. Ó, gente, quando ele está nesse modo aqui de fervura, você coloca baunilha, uma tampinha de baunilha. Agora aqui eu já coloquei uma tampinha de baunilha. É a tampinha mesmo que você tampa a garrafa, você coloca a tampinha aqui, tá? Uma tampinha. E você faz o quê? Acrescenta 1 quilo de farinha. Tô usando essa farinha aqui, ó. Anacondo. E comece a mexer. Aí fica da sua preferência se você quer pôr um pouco de canela ou não. Eu costumo colocar. Assim, eu sempre trabalho com duas massas. Numa eu coloco canela, outra não, porque tem cliente que não pode com canela. Tá? Canela dá um sabor único, a baunilha também dá um sabor único. E é isso aí. Você vai mexendo, tem que ir mexendo, tá? Não esquece, então, gente, de deixar like, tá ok? O YouTube saber que você está gostando, para ele poder mandar meus vídeos para várias pessoas. E assim eu poder estar fazendo muitos outros vídeos. Não só sobre dicas de como abrir seu negócio, como fazer a receita aqui de churros, de crepe, pastel. De sorvete também, mas também de beleza, estética, para tirar espinha, para deixar a pele bonita, hidratada. E aqui é assim, gente, tem de tudo um pouco. A gente sempre tá tentando e fazendo de tudo para trazer a melhor coisa para vocês aí. Ó, gente, como que fica a massa. Ó, ela fica assim, ó. Aí aqui você vai deixar ela esfriar um pouco. Ela tá super quente. Quando ela esfriar, aí a gente vai amassar ela como se fosse amassar massa de pão. Ó, pessoal, a massa tá aqui. Aí agora é só você ir mexendo. Vai fazendo isso aqui, ó, como se fosse pão. E ó, como ela vai ficando. Vou mostrar pra você o ponto final que ela fica. E ela ficou assim, olha que linda que ela ficou, ó, a textura dela. Ela não gruda, ó. Você vê. E é assim que ela tem que ficar pro churro, dá uma delícia. Tá ok? Espero que vocês tenham amado esse vídeo. Deixa muito like, compartilhe, se inscreva aí. Tchau, beijo, até o próximo vídeo.